A gente está com esta roupa branca aqui, entendeu? Com uma máscara, por um objetivo especial, que é proteger a minha pessoa tanto do sol como também da luz. E como eu disse ontem, eu digo aqui hoje, de todos os ambientes que eu frequento, não tem nenhum mais iluminado do que a casa de Deus. Alguém perguntou assim, te protege do calor? Falei, não, soma-me, gera mais calor. Só protege do sol, dos raios, né? Dos raios solar, da luz, que queima muito a pele, prejudica a recuperação. E como a gente desobedeceu o papai e a mamãe, que desde criança ensinou que não pode brincar com fogo, eu fui inventar moda de brincar com fogo e queimei um pouquinho, né? Não muita coisa, 92% de todo o meu corpo. Fui desenganado 3 vezes pela medicina, e nestas 3 vezes que eu fui desenganado, eu dei 3 paradas cardíacas. Em 17 dias, eu entrei em transe 5 vezes. Teve um dia que designaram uma enfermeira para ficar literalmente por minha conta, para controlar, ou pelo menos tentar controlar a minha febre. Porque segundo a minha esposa, a missionária Raquel, que aqui está presente, e que foi uma mulher de ouro, e tem sido uma mulher de ouro na minha vida, durante esse processo, e por que não dizer a vida toda. Segundo ela, esta enfermeira que ficou por minha conta, tinha o objetivo de tentar controlar a febre, porque eles estavam mantendo-a de 39.5, 6, 4. Se passasse de 39.6, eu poderia dar uma convulsão, ou como se diz, agravar mais a situação. E Deus é tão lindo e tão maravilhoso que, apesar de tudo isso, apesar de tudo que aconteceu comigo, recentemente, no mês de junho, agora que está entre os 4 para 5 meses, Deus é tão lindo e tão maravilhoso que em momento algum eu abaixei a cabeça. Em momento algum eu me dei por entregue. É claro que eu não sou super-homem, não existe super-crente. Teve um momento que eu pensei, teve um momento que eu até chorei na UTI, e chorei muito. Acredito que era o 7º dia que ali eu estava, e eu imaginei que dali eu não retornaria para minha casa. E os médicos não deixavam as minhas 2 filhas mais novas, eu tenho 4 filhos, amo todos iguais, mas eu tenho um aconchego muito grande com a minha filha de 14 anos e com a nossa caçula que está aqui. E ambas não puderam me visitar, porque são de menor. E para entrar lá na UTI do pronto-socorro de queimadura tinha que ser de 16 anos acima. Então somente o meu filho de 16 anos e a minha outra filha casada de 17 anos que me visitava. Em meio ao desespero e às lágrimas, Jeová me deu uma bronca, mais uma vez usou a jumenta e repreendeu o vaso. E já eu vou te contar por quê. Eu estou apenas recapitulando tudo isso para você que não esteve aqui ontem não ficar aí curioso porque é dessa máscara, porque a curiosidade atrapalha você a concentrar no que Deus tem para ti nesta noite. E eu vim aqui mais uma vez como profeta de Deus. E Deus tem uma palavra de vitória para nós. Porque a espada de Jeová não é igual a espada de samurai. A espada de Jeová, ela é uma espada de 2 gumes. Semelhante à espada do império da era. Eu fico observando um culto desse. Cantor Ageu nos auxilia desde quando eu voltei a pregar, com 69 dias depois que eu me acidentei. Para o doutor Bruno, que me acompanhou e me acompanha até hoje, e a equipe de fisioterapeuta que até hoje me auxiliam, pois o meu tratamento vai durar 30 meses, 2 anos e meio, agora que está com 13 meses. Eu ainda uso roupa especial, isso aqui não é uma luva com luxo.
Isso aqui é uma malha compressiva para comprimir a pele e manter a mesma esticada. Eu ainda tenho placas de silicone entre a pele e o corpo por baixo da malha. Eu uso esses aparelhos na mão para separar os dedos, para não colar e não virar dedo de pato. Já fiz 8 cirurgias e agora na terceira semana de agosto vou fazer a 9ª cirurgia. Mas Deus é tão lindo e tão maravilhoso, que num belo dia, depois de ter sido desenganado 3 vezes, com 11 dias ali, e vale lembrar que com 17 dias na UTI, eu fui desenganado 5 vezes por 5 médicos, 3 fisioterapeutas e uma psicóloga. Mas com 11 dias, depois de ter sido desenganado 3 vezes, chegou uma enfermeira padrão e falou assim: "Senhor Wendel, eu todo enfaixado, sanguentado, cheirando mal, 29 quilos a menos, corpo todo, uma ferida viva." A enfermeira padrão chegou e falou: "Senhor Wendel, o senhor é um homem de muita fé." Eu falei: "Graças a Deus." A senhora é evangélica também? Ela disse, em silêncio, abaixou a cabeça. Eu falei assim: "Não entendi." Ela falou: "Sou desviada. Tem 2 anos e 1 mês que eu estou afastada." Eu disse assim: "Qual o motivo da senhora sair da presença de Jesus, mulher? Deus te ama tanto, pagou um preço tão especial por mim, por você na cruz. O que que te fez sair da presença do Senhor?" Ela disse: "Pastor, eu era um motivo tão simples. Eu era uma das líderes do círculo de oração e num belo congresso houve uma discussão entre nós por causa da cor do uniforme. Aquela discussão causou uma ferida no meu coração. O resultado é que tem 2 anos e 1 mês que eu saí da presença de Jesus. E ainda trouxe a minha filha comigo." Duas almas se desviou por causa da cor de um uniforme. Satanás não precisa de muita coisa para entrar. Uma brecha só, ele entra e faz uma bagunça toda. Inclusive eu cresci ouvindo o pregador dizer assim: "Satanás não brinca de ser Satanás." Aí eu quero até ressaltar a frase, porque ela não pode parar aqui: o nosso Deus também nunca brincou de ser Deus. Eu disse para ela assim: "Mulher, volta para Jesus." Ela disse: "Pastor Wendel, quando eu olho para o senhor, porque está com 11 dias que eu cuido do senhor aqui." Ela trabalha 12 por 36, das 7 às 19 horas. Ela disse: "Tem 11 dias que eu olho para o senhor nesta situação, sem poder mexer o pescoço, respirando com o aparelho, porque o pulmão se comprometeu. Nesta situação entre a vida e a morte, 3 dias induzida ao incômodo, sem chance nenhuma de vida, e toda vez que a gente chega, o senhor está acordado. Nem que seja baixinho, o senhor fala que Jesus é bom. Só Jesus é Senhor." E ela disse para mim assim: "Senhor Wendel, eu acho que eu não estou precisando é me converter, não. Eu acho que eu estou precisando é criar vergonha na cara. Porque eu deixei de dar glória por causa da cor de um uniforme. E o senhor com 92% do teu corpo queimado, sem nenhuma chance de vida, poderia estar nesta maca reclamando, questionando, falando mal de Deus, perguntando: 'Cadê o Deus que tu pregava?' E mesmo assim você está dizendo que Jesus é Senhor e que vale a pena ser crente." Eu lhe digo qual foi o resultado, igreja. Com 15 dias ali, ela voltou para Jesus, e quem orou por ela foi um homem que cheirava mal, foi um homem todo embaixado, sanguentado, foi um homem que não tinha 1% de chance de vida, em outras palavras, só um bagaço. E quando ela sentou naquela escadinha de metal na cabeceira da maca, pôs a minha mão na cabeça dela, o Espírito de Deus falou comigo: "Eu estou te usando aqui para mostrar para ti que quando eu quero exaltar e honrar o ministério de alguém, ele pode estar na tua situação, porque agindo eu, quem impedirá?"